Hoje irei fazer um combate muito interessante, espero que goste. O combate será, lagosta boxeadora contra pitbull. Mas esse combate ambos terão exatamente o mesmo tamanho. Espero que goste. A lagosta boxeadora é bastante forte, ela tem braços de quitina dura e resistente. Um soco com suas patas é capaz de chegar a 700 km por hora, e quebrar conchas e arrancar partes de outros animais, e tem um vídeo que mostra um homem que teve sua perna perfurada por um soco desse, sendo que ele estava usando uma bota grossa, e mesmo assim causou um ferimento parecido com o de uma bala. É dito que a lagosta boxeadora é capaz de quebrar vidros, no entanto eu não achei nenhum vídeo sobre isso. A força do golpe da lagosta boxeadora é equivalente a um tiro de pistola calibre 22. Além que ela tem uma grossa camada de quitina. Já o pitbull é um cão muito forte para a briga. Ele não possui um corpo musculoso, porém possui um corpo definido, e uma pele dura e grossa. E o pitbull possui dentes afiados e mandíbula forte que permite segurar por bastante tempo a mandíbula e fechar, assim causando muitos ferimentos no couro. O pitbull possui uma enorme durabilidade e um alto instinto de combate. O pitbull é o animal mais combativo do planeta Terra inteiro. E por conta disso já venceu cães bem maiores que ele próprio. Agora vamos analisar o combate. Se fosse um combate com ambos de tamanho real, o pitbull venceria facilmente, pois o golpe da lagosta boxeadora até poderia causar algum corte, porém o pitbull ia simplesmente mastigar ela viva facilmente. Fora que em tamanho real já foi visto até peixe-porco vencendo essa lagosta. Em tamanho real o pitbull ia destruir com muita facilidade, e seu instinto de combate não ia fazer desistir ao sentir uma dorzinha, principalmente que dava para o pitbull vencer mesmo sem tomar um golpe. Se fosse tamanho real o pitbull venceria. Porém, estamos considerando proporcionalmente, ou seja, ambos teriam o mesmo peso. Ambos podem ter 1 kg de peso ou até 10 mil quilogramas. O importante é ambos terem o mesmo peso. Mas suponhamos que seja uma lagosta boxeadora de 22 kg contra um pitbull de mesmo peso. Se uma lagosta boxeadora tem um soco de calibre 22 mesmo sem pesar sequer 1 kg, imagina um soco dessa lagosta pesando 23 kg. Seria absurdo. Um soco na cabeça poderia quebrar o crânio do pitbull, e em outra parte do corpo ia quebrar ossos. E a mordida do pitbull não ia afetar muito, pois a sua quitina iria o proteger. Mesmo que pitbull não seja de fugir, ele ainda nada impede de ser morto. Então, considerando que ambos teriam exatamente o mesmo peso, a lagosta vence. Mas em tamanho real o pitbull vence.